Zatkahto na hoda wagat geru. I waksu tigo. Yawa. O tena ga desa duhunzoni? Soyanere di na hoda wasarago. Neon hot a joyanere. Preciso ir. Até breve. Vasculhe a região, Sunin. Aqui eu, Marandão de Clonfert, servo do nosso Senhor, faço minha última epígrafe diante dessa fonte sagrada de luz. Minha jornada acabou. Durante 2 anos e pouco, atendi a voz interior do meu Senhor e a segui até este lugar para receber a palavra dele. Eu vi o portão com as marcas antigas. Eu ouvi a voz do seu anjo me chamando de amado. Mas o caminho não se abriu. Mas sua voz ainda me chama em formas bem-aventuradas, tortuosas para mim. Mas o caminho permanece fechado. Meu destino é incerto. O que você está vendo, Sunin?
Vão atacar se me virem. Esse lugar é altamente protegido. Thank you.
acampamento perto do vilarejo. Gorm pode estar lá. O líder desse acampamento na ponte talvez saiba para ver o Gorm. O que você vê, velho amigo? Aqui! Estou aqui! Tomado por ursos. Louvado seja Odin, você me achou. Mas não se mexa. Estamos nas terras dos ferozes sacudidores de árvores. Tenho feridas profundas. Se pudesse me levar a um lugar seguro, compatriota, seria grato. Barba de Odin. Não consigo me mexer. Dói. Depressa, antes que descubram.
devagar, bem devagar. Está seguro agora. Obrigado. Obrigado, compatriota. Estava tão indefeso contra eles. Até tentei usar uma chave que achei como arma. O animal engoliu. Agora nunca saberei o que aquela chave destranca. Como acabou preso neste lugar? Meus amigos, os quebra-dentes estavam comigo. Mas nos separamos quando foi procurar o que minha chave poderia abrir. Acabei xeretando naquele acampamento abandonado. E foi quando eles apareceram. Ursos. Tantos ursos. Preciso recuperar o fôlego. Thank you.
abra as asas, Sunny. Quanto peixe faminto aqui. Seja meus olhos, Sunny. Gone. Otena gun does a duhunzoni? I always say as I at the genha. Yawa. Neon hot a joy under there. Preciso ir andando agora. Tchau. Mostra o que tem adiante.
O que você vê? Não dá para entrar aí. Poder imaginável nos espera, homens. O primeiro a escavar um caminho terá uma montanha de prata. Gor, só achamos um portão que não podemos abrir. Eu chamarei nosso aliado. Ouçam a mim! Sua deusinha embrulhada na pedra. Em tempo, o que já foi, voltará a ser. O que essa bobagem significa? Que tudo vá pra réu. Cavem mais, suas mulas. Um poder inimaginável nos espera. Poder inimaginável. Gorm, filho de Kiotv. Achei. Me tranquei. Não vale. Atravessei o alto mar por sua causa, Gorm. Não está feliz? Por um só motivo, então, sua víbora. Por um só motivo. Faça por isso.
Espera. Espera. Este não é o salão das 500 portas. Esta não é a Rocha dos Caídos. Onde estão as mulheres em cavalos alados? Onde estão as questões dos mortos? Você, meu inimigo de sangue. Aqui é Nifuha, um inferno nebuloso e frio. É onde os mortos ímpios vêm para morrer outra vez. Aqui os fantasmas se desvanecem para serem esquecidos. Sua intromissão condenou todos nós, corpo de guerra. Mais mentiras do filho do mentiroso. Fale a verdade. O que trouxe a ordem até aqui? Para libertar uma deusa. Uma criatura de poder e luz. Enterrada pelo Sjordnar em eras passadas. Que pena, Gorm. Você não vai conhecer ela mais. Estava cavando. Tem algo nas entranhas dessa caverna. Olaf merece saber da morte do seu agressor. Devo isso a ele.